compartilhou com aquele outro homem, que compartilhou com as suas esposas. Aí nasceu a igreja. A igreja já nasceu. Agora é uma questão de tempo para Deus mandar as pessoas. E Deus vai mandar as pessoas. Não tenha dúvidas disso. E a palavra de Deus diz que o mundo que está em trevas, sim, mas vai ser iluminado. Vocês viram aqui? E é justamente isso que Deus quer. E sabe, quando a gente vai estudando a Bíblia, a gente percebe, sabe o quê? Lá, apenas ouçam, a gente percebe lá no Salmo 119, versículo 105, dizendo assim: lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para os meus caminhos. Amém. Essa é a luz que nós vamos pregar aqui. Aí você vai para João 8,12, e Jesus fala assim: eu sou a luz do mundo, quem me segue não vai andar nas trevas, pelo contrário, vai ter a luz da vida. Claro, ao estudarmos a Bíblia, vamos conhecer Jesus, que é a luz do mundo. E aí Jesus vem para nós e diz assim, em João 9, versos 4 e 5, Jesus diz assim: enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Mas Jesus já não está mais no mundo, ele voltou para os céus. Então Jesus olha para nós todos aqui e diz assim: agora vocês são a luz do mundo. Mateus 5,14. Vocês são a luz do mundo. Vocês devem brilhar por Cristo. Usem tudo o que vocês puderem. Use o púlpito, use a pregação, use a visitação, use as boas obras, ajude as pessoas, estenda a mão para quem precisa, mas use também o seu testemunho pessoal, para que outras pessoas sejam atraídas aqui. Use os seus talentos, seus dons. Mas o segredo é: não desanime. Às vezes pode bater o desânimo, porque plantar uma igreja não é uma tarefa fácil, e nem todo mundo tem esse combustível suficiente para continuar. Alguns, quando começam animados, daqui a pouco dá uma desanimada, porque problemas virão, desafios virão. Mas para quem é evangelista, o desafio é um combustível a mais para a gente continuar. O desafio e os problemas não devem nos desanimar nunca. Jesus disse: vocês são a luz do mundo. E nós temos que pensar exatamente assim: nós somos a luz do mundo em nome de Jesus, e temos que continuar partilhando essa fé. Amém. Essa esperança. Amém. Eu tenho certeza absoluta que não estamos aqui por acaso. Deus preparou esse encontro, esse dia. E depois que terminar tudo aqui, nós vamos reunir todos vocês aqui dentro, depois lá fora, e vamos fazer uma foto. Essa foto vai ser histórica. Amém. Uma foto com esse grupo que está aqui. E vocês vão perceber que no futuro nós vamos olhar para essa foto e vamos dizer assim: eu estava lá. Amém. No plantio dessa igreja. São etapas que Deus vai nos dando o privilégio de vivê-las, de passar por elas. E eu finalizo dizendo o seguinte: Deus é tão maravilhoso que, além de mandar Jesus para morrer na cruz, além disso, que já, isso já é tudo, mas além disso, Deus fez uma outra coisa. Jesus voltou para os céus, mas Deus falou assim: eu não vou deixar vocês sozinhos, eu vou enviar para que fique com vocês o Espírito Santo. Amém. Deus nunca se ausentou da terra, nunca. Ele nunca nos deixou sozinhos, nunca. O Espírito Santo está aqui, ele mora aqui na terra. Deus não deixou o seu povo sozinho, nem um minuto, nunca. Amém. Quando a Bíblia fala assim: onde abundou o pecado, superabundou a graça, isso é muito amplo. O pecado abundou aqui, mas aqui Jesus veio, aqui veio a graça, aqui veio a salvação, e o Espírito Santo está aqui trabalhando no coração das pessoas. Eu, quando vi a Maria Júlia, que veio aqui por um convite de uma rede social, eu me lembrei do que aconteceu em Newark, em junho, agora, passado. Lembra que em junho nós passamos aqui, região de Filadélfia, passamos também em Nova York, passamos também em Newark. Mas em julho aconteceu uma coisa muito incrível em Newark. Eu fiz ali a semana de colheita, e cada dia minha esposa preparava os posts, os flyers eletrônicos, para colocar nas minhas redes sociais, como ela tem feito aqui também. E eu postava, como aqui fazemos, todo dia, ou de manhã ou de tarde, a gente posta: tema de hoje,
rua tal, número tal, se você mora na região, vem para cá, se você não mora, assista pela internet. A gente sempre fala, coloca assim, né? Às vezes alguém fala, mas isso não vai atrair ninguém. Vai sim, vai sim. A gente acha que não, mas sim. Aí ali no Urk, de repente um dia, nós chegamos na igreja mais cedo, eu e o pastor Pablo e mais algumas pessoas, e de repente chega uma família inteira, 5 pessoas de uma família. Aí vem para a igreja de Newark, e quando me vê, me dá um abraço, se emociona, tiramos foto e tudo. E alguém perguntou: vocês são membros dessa igreja? Não, primeira vez. E vocês moram onde? Aqui do lado. Aonde? Aqui, ao lado da igreja. E como vocês chegaram aqui? Ah, nós vimos uma postagem no seu Instagram, e a gente te acompanha nas redes sociais, a gente assiste seus vídeos no YouTube, e vimos uma postagem. Aí a família viu uma postagem que a gente colocou falando que eu estaria ali. A família falou assim: não é possível que ele está aqui, mas aonde que é? Endereço. Quando olhou o endereço, é do lado da nossa casa. E a família falou uma coisa impressionante, falou assim: nós moramos aqui do lado, mas nós nunca vimos essa igreja aqui. É uma coisa estranha, não é? Eles disseram: nós passamos sempre por aqui, mas nunca vimos uma igreja. A culpa não está do prédio, o prédio estava lá. É que a vida é corrida, a pessoa às vezes entra no carro, não é? Para trabalhar, sai de madrugada, volta de noite, aquele negócio todo. Vocês sabem como é a vida aqui. E eles disseram: nós nunca vimos essa igreja aqui. E hoje vimos a postagem sua e descobrimos que você estava aqui, e hoje estamos aqui. Olha o milagre. Isso é um milagre. E você pensa que não tem gente por aqui também esperando só chegar o convite até elas? Amém. E quando chegar, elas serão iluminadas pela graça de Deus. E quando Jesus chega, as trevas se dissipam. Quando a luz de Deus vem, o mal vai embora. As trevas cobriram a terra, sim, mas Jesus veio como a luz do mundo para trazer a vitória, para trazer para nós essa luz que o mundo tanto precisa. A luz da salvação, a luz do Evangelho. Obrigado, pastor. Jesus veio para isso. E onde há luz, não pode haver trevas. Hoje nós vamos orar por nós mesmos aqui, mas também vamos orar por Phoenixville. Vamos orar pelos americanos, pelos brasileiros, pelos hispanos, pelos demais imigrantes. Vamos pedir para Deus derramar o poder dele nesse lugar. Amém. E despertar essas pessoas. Eu pergunto: será que você e eu podemos nessa manhã também nos colocar à disposição de Deus em chamas? Será que você pode deixar arder no seu coração a chama do Evangelho, a paixão pela pregação? Será que você e eu podemos nos unir nessas chamas? Uma vez John Wesley disse o seguinte: se deixe queimar no púlpito. Ele falou assim: eu vou pregar e me deixo queimar no púlpito, e as pessoas me verem em chamas. É isso. Nós temos que deixar as pessoas olharem para nós e falar assim: esse homem ou essa mulher parece que está pegando fogo, né? O que que tem nele que arde tanto? E as pessoas serão atraídas ao Evangelho pela sua entrega, pelo seu testemunho e pela sua paixão pelas almas. Antes de chamar vocês aqui para essa oração, eu queria falar com você, internauta que está vendo a gente agora, você que mora no Brasil ou você que mora em outro país. Eu vou lhe pedir uma coisa: ora por nós aqui. Estamos num projeto de plantar uma igreja aqui em Phoenixville. Essa igreja em que eu estou agora não é uma igreja adventista, é um prédio alugado. Nós alugamos aqui para fazer as reuniões. Estamos começando a igreja aqui, e eu quero convidar você para fazer parte desse projeto. Como é que você vai ajudar? Orando. Ore. E se você souber de alguém que mora em Phoenixville, na região aqui, fale da igreja adventista aqui. Se você olhar no meu Instagram, nós marcamos a rede social da igreja, da novíssima igreja de Phoenixville. Ela já tem um Instagram e já tem também um Facebook, que é @iasd_phoenixville. Esse é o canal. Mas se você esquecer o nome, você que mora no Brasil, vai no meu Instagram que está lá. Nós marcamos a igreja. Siga a igreja. Comece a seguir pelas redes sociais.
e comece a acompanhar, ora por nós, e vamos juntos fazer parte do plantio de mais uma igreja aqui nos Estados Unidos. É a Igreja Adventista do Sétimo Dia brasileira. Ou seja, ninguém está plantando uma denominação nova, não. É uma Igreja Adventista do Sétimo Dia brasileira aqui. Eu quero que você, internauta, participe conosco desse projeto. Assim como você está participando do plantio da nossa igreja em Tampa, na Flórida, agora você vai fazer parte desse plantio aqui também. E juntos vamos ver nascer uma igreja forte para a pregação do Evangelho. Amém. Amém. Podemos contar com você? Sim? Se podemos contar com você, nosso muito obrigado. E que Deus te abençoe grandemente e poderosamente. E fica ligado, porque logo, logo daremos mais notícias da igreja aqui. E antes que a gente encerre a transmissão, eu quero convidar você para não só apoiar esse projeto, mas quero convidar você também para que você se entregue a Jesus. E se você já se entregou, que você permaneça firme na fé. E se você não se entregou ainda, se entregue agora. Hoje é o dia da sua entrega. Hoje é o dia da salvação. Que Deus te abençoe poderosamente. Ah, semana que vem nós vamos continuar juntos direto de Filadélfia, uma semana inteira sobre o juízo final e o santuário. Fica ligado no meu canal do YouTube, que você vai saber de tudo que estará acontecendo em Filadélfia, em Phoenixville e também em Pensacola. Deus te abençoe grandemente. A gente se vê amanhã no próximo, na próxima transmissão ao vivo, já direto de Filadélfia, aqui na Pensilvânia. Deus te abençoe. Amém.